aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Eu tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo, porque hoje eu quero falar com vocês aqui sobre um assunto que eu tô notando que tem uma galera em dúvida, que é a respeito da minha Porsche Panamera, o meu carro mais novo aqui do canal. Mano, o negócio é o seguinte, deixa eu passar aqui por esses... negócio de luz aqui, vou dar uma abridinha nessa janela. Aí, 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 vamos abrir aqui. Opa, isso. E olha aí, rapaziada, cadê a Porsche Panamera, mano? Uma galera tá me mandando mensagem, tá me perguntando o que que aconteceu com a Porsche Panamera. Mike, você trocou a Porsche Panamera por uma Ferrari, igual você tava falando que era seu sonho? Pois então, rapaziada, vamos fazer o seguinte, vamos descer ali na garagem e eu vou contar pra vocês o que que eu fiz com a Panamera. Eu acredito que praticamente ninguém aqui saiba, né? Eu vou dar um spoilerzaço aqui nesse vídeo, então vem assistindo ele, escutando aqui o que eu tô falando, hein? Ó, vamos descer aqui a escada, vamos lá embaixo, lá na garagem. Olha, essa escada de casa é incansável, vocês não têm noção. Essa escada cansa, meu amigo. Oh, finalmente conseguimos descer as escadas. 70 km de escada em espiral ali, mano. O bagulho, ele é louco, hein, velho? E assim, rapaziada, a garagem, mano, tá a coisa mais linda, né? Só tá faltando a Porsche Panamera e a Ferrari. Mas é claro que temos a XJ aqui, né, pra tá junto com a gente. E a Today também, que foi ressuscitada. Falando nisso, hoje é dia de eu dar um rolê de Today. Ó, tá até de tapa-placa. Né? Olha que motinha linda, hein, rapaziada? Você é louco, hein, mano? Today tá... bobear tá mais bonito que a XJ, mano. Não tá, não. Mais do que a XJ é difícil, mano. Eu sei que eu coloquei um tapa-placa, ó, em todas as motos. Ali, ó, na caminhonete. Coloquei um tapa-placa ali também, né? No Uno, olha aí. Tapa-placa 021. O Celtinha do Miguel, ó, recebeu um tapa-placa 021 também. Miguel tá deixando o Celta dele aqui em casa, porque eu acho que aconteceu alguma coisa no carro dele. Mas eu acredito que ele vai fazer um vídeo no canal dele explicando isso aí melhor. Então vocês vão lá ver. Chevetão, até o Chevetão, mano. Mano, o Chevette é o carro que tá mais limpo, mais bonito aqui em casa no momento, mano. Olha o pneu no pretinho. Cê é louco, mano. O negócio tá brilhando, rapaziada. Tá brilhando, mano. Brilhando, brilhando, brilhando mesmo. E detalhe, ele liga, viu? Vamos dar uma partida aqui pra ver se ele liga. Será que ele liga? Vocês vão ver, ó. Meu Deus, vamos ver se ele liga, rapaziada. Tá pega, mano. E aí, rapaziada. Goiê, tá difícil, hein? Rapaz, nem a Porschona tá pipocando desse jeito, irmão. Você é louco, mano. Uma Ferrari não ia pipocar desse jeito, rapaziada. Eu não sei se é o escape batendo, se é um pedaço de ferro quase voando, mas parece ser a potência do motor, né? Eu sei que é assim, deixa eu explicar pra vocês o que que aconteceu com a Porsche Panamera, se eu troquei ou não troquei ela por uma Ferrari. Falei pra vocês que na viagem a gente ia visitar uma Ferrari 458, que eu tinha recebido uma proposta, né? Um negócio que eu comentei em uns vídeos anteriores, onde eu recebi uma proposta de entregar a minha Panamera e a Amarok, pagar a diferença mensalmente para o dono da Ferrari, e ao final de pagar essas parcelas, ele transferia o carro para mim, que não parecia ser um bom negócio, porque o golpe tá aí, cai quem quer. E assim, eu vou explicar para vocês, mas antes, quero perguntar uma coisa aqui. Ô Miguel, beleza, mano? Ué, o que aconteceu com o Certa? Com o Certa? É. Quebrou uma cinética e não vai pra frente nem pra trás. Meu Jesus. A gente vai ter que guinchar ele com a Maroc até lá em cima, velho. É, vamos guinchar, mano. Vamos guinchar, tem as fitas ali, ó. Eu sei que é assim, rapaziada. Celtinha do Miguel ganhou no som,
Mas a mecânica deixou ele, hein? A mecânica deixou na mão, viu? É, mano. Puxar o som, né, velho? É, mano. Eu sei que assim, rapaziada. Para que o Miguel for resolver isso aí, eu ajudo ele. Nós amarro ele na maroca, ó. O negócio vai subir igual um foguete. Porque, mano, sem condições de empurrar um carro subindo essa rampa aqui, rapaziada. Essa rampa aqui da garagem de casa é sinistra, mano. Ela é enorme. Vamos ao que interessa. Vocês querem saber se eu troquei a Panamera numa Ferrari? E, rapaziada, não. O que aconteceu com a Panamera? Por que a Panamera não tá aqui em casa? Vocês estão ligados que ela sempre tá aqui, ó, na garagem. Sempre tá aqui no fundo. Geralmente tá ali. Ou aqui, Chevette tomou o lugar da Panamera. Mike 021 faliu de vez. Teve que vender a Porsche Panamera. Sexta-feira no Globo Repórter. É, rapaziada, o bagulho tá louco, mano. O bagulho tá louco. Ó, o negócio é o seguinte: a Panamera ficou em Balneário Camboriú. E, mano, o negócio é o seguinte: eu tô mudando o carro, eu tô mudando a Porsche. Eu tô praticamente lançando uma Porsche nova, bem dizer. E a minha Panamera vai voltar pra casa, mas vai voltar em grande estilo. Falando nisso, eu vou ter que buscar ela no raio aí de quantos dias, mais ou menos, Miguel? Uns 6 dias? 6, 7 dias no máximo, né? Porque o negócio que tá fazendo nela não se faz em meia hora, não é igual pastel, que faz rapidão. Porque, mano, o negócio vai voltar cabuloso, vai mudar a estética do carro inteiro. O que vocês imaginam que possa ser? Deixa aqui nos comentários pra mim, que eu vou estar lendo. Eu sei que, assim, eu falo que quero trocar de carro, que quero pegar um carro novo, mas a Porsche Panamera é um carro em que eu tô muito apegado. É um carro, assim, que, mano, eu, sinceramente, eu tenho dó de vender, eu tenho dó de trocar por outro carro. Como eu já disse em alguns vídeos, eu acho que é o melhor carro que eu já tive aqui no canal, né? Ele não é tão esportivo quanto o R8, mas também não é um carro tão tranquilo quanto uma Amarok, quanto um carro de passeio. Ele é os dois juntos. E isso me deixa deslumbrado, mano, que esse carro, ele, sei lá, mano, ele comove aqui dentro do coração, sabe? A Panamera, mano, eu nunca tive nenhum carro igual ela, mano. Um carro que corre pra caramba, um carro que é bonito, esportivão, e agora tá berrando, né, mano? Tipo, até agora eu não ouvi o barulho da Porsche do lado de fora. Eu sempre ouço dirigindo. Tá todo mundo me falando que do lado de fora é muito mais alto do que do lado de dentro. Eu não sei se isso é verdade. Você acha que é, mano? É verdade. Do lado de fora é muito mais alto, mano. Você acha mesmo que dá? Caramba. Mas dá muita diferença? Dá. Muita, muita? Dá, porque dentro do carro tem toda aquela abafamento. Acústica, né? Mano, mas pra mim não parece que do lado de fora faz mais barulho que dentro. Sério, meu? Mas não parece, mano. É bem mais alto. É bem mais alto? É bem mais alto. Mano, você lembra que eu fiz um vídeo bem nas antigas, de XJ, que era a visão de quem me vê passando? Sim, né? Vou colocar um take aqui pra galera lembrar. Olha esse take aqui, rapaziada, ó. Se liga. Acho que tá merecendo fazer um de Panamera, hein, mano? Panamera. Porque do jeito que o Miguel tá falando, os amigos falaram aqui. E na hora que dá os pipocos. Então, aí é. Meu amigo... Os pipocos tá meio infinito, viu? Eu tô achando que vai precisar de ajustes, mano. De ajustes, né? É, mano. Eu tô achando que, tipo, que tá pipocando demais. Teve uma galera que comentou aí, né? Mas não vai ser isso que eu vou resolver agora, porque não, a Panamera tá em outra isso. missão. Né? Mano, tá com uma missão que não tem nada a ver com pops, com escape. Nada a ver. Né? Não tem, não tem nada a ver, mano. O bagulho, tipo, tá em outra, outro rumo, né? Outro rumo. Outro rumo. Tá ficando top, hein? Tá ficando bala. Eu sei que a gente só vai conseguir mostrar pra vocês quando a gente pegar o carro, né? Eu não quero mostrar pela metade. Eu quero mostrar um negócio assim, aonde vocês vejam o motivo de eu ter essa frieza toda de ficar alguns dias sem a Panamera, né? Afinal, é um carro que eu acredito que vocês, no meu lugar, não iam gostar de passar nem um dia sequer longe do carro. Lembro que quando eu me envolvi em um acidente, meu carro ficou na oficina. Foram os piores meses da minha vida. Ainda mais que a oficina me enrolou, demorou pra ficar pronto. Mano, foi uma tortura ficar sem o meu carro. Com a Panamera, tá sendo uma torturinha, né? Vamos falar que não é uma torturona, porque não aconteceu nada de mal com o carro. E o que eu tô fazendo é pro bem dele. Então, tá tranquilo. Sei que assim, vamos aguardar e já já vocês vão saber. Provavelmente no início da próxima semana ou nesse próximo final de semana, vocês já vão saber do que se trata. Vou postar também lá no meu Instagram. Vão lá e me sigam. E bom, rapaziada, por hoje é só. Vou encerrando por aqui. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!